É isso aí, beleza? Os nossos jurados de hoje, na escolha da Rainha do Carnaval da Alegria 2012. E atenção, atenção, atenção que saiu aí. Terceiro lugar. Atenção, atenção, atenção. Terceiro lugar. Vem pra cá pra receber o prêmio, Fernanda Firmino. É isso aí, a Fernanda Firmino, recebendo aí a premiação. Recebendo das mãos agora do Dimas. Segundo lugar, Lucas Cunha! E agora, atenção, atenção, a nossa rainha do Carnaval da Alegria 2012, para receber da nossa rainha Vivian a faixa, vem pra cá, Bianca Moura! Recebendo aí a faixa, a coroa, vive, olha a foto. Atenção, atenção, olha a foto. Parabéns, as três vem pra cá, vem salvar um pouquinho aqui na frente. Parabéns a todas as candidatas. E é com vocês, Unidos do Justino. É isso aí, e agora é o seguinte, fica aqui a nossa rainha fica aqui mais um minutinho. Pessoal do Luiz Justino, aguente só mais um minutinho aí. Olha, a Bianca agora vai chamar o nosso amigo Vitor, da Sempre Bela, e vai entregar aí um kit pra rainha, ok? Entregando aí um kit pra rainha. Recebemos aplausos de vocês. E é claro... Rainha, chama mais um pouquinho pra nós. Quero ver só o Justino. Vamos lá, chama mais um pouquinho, nossa rainha.
a Bianca Moura. Parabéns, viu? Rainha do Carnaval da Alegria 2012. Pra minha rainha, quem souber, rainha, quem souber, que eu tô com medo, tá ligado? Olha, muito feliz, né? Porque essa comunidade que espera mais de 10 anos. Então, é merecimento mesmo. De que bairro você é? Eu sou do Justino, representante da escola. Onde? Do Justino. Do Justino. Que idade você tem? 19. Você esperava? Não. Tá feliz? Muito. Vai com toda alegria pra menina. Com certeza. E convida todo mundo pra vir com pra certeza, você. Legal. Não. Parabéns. É isso. Olha bem aí, em cima da notícia. Unidos os ursinhos!